Na origem, nosso Pampa era terra de Deus. Pampa livre, com riquezas naturais, fauna, flora, onde os nativos viviam com respeito, amor e devoção por esta terra. Nossos índios viviam de forma pura, simples e livre. Então, começaram a chegar os conquistadores. Serpente Araju, o verdadeiro gaúcho, pelhou por aqui, onde estamos, onde vamos conhecer agora, as ruínas de São Miguel. Eis que surge então o primeiro farrapo, Serpente Araju. Resolveu não concordar e bradou aos quatro ventos: esta terra tem dono. Por este pampa passou um minuano mais forte. Naqueles tempos de morte, todo gaúcho pelhou. E no topo, cruz, a cruz característica das missões jesuíticas. Quer dizer, um dia vieram para cá portugueses, espanhóis, chilenos, todos queriam essa terra. Cepé, o verdadeiro gaúcho, dizia: esta terra tem dono. Esta terra tem dono. Esta terra tem dono. Uma explicação sobre as reduções jesuítico-guarani, onde os que estão no acordo Espanha-Portugal e os jesuítas vieram as missões, digamos assim, catequizar os índios guarani. Um dos locais que ficaram para a história, ruínas de São Miguel, que a gente vai conhecer agora. Então, nós cidadãos mantemos o parque. É isso. Então, lá estão as ruínas de São Miguel, que a gente vai olhar agora mais de perto. Aqui eu estou vendo essa cruz tradicional, né? Ali. Tradicional cruz das missões. E lá. Lá. A imagem característica das missões, que a gente vê muito em filmes, a gente vê na televisão, a gente vê em fotos. Quem diria que agora estaria vendo pessoalmente essa imagem? Quer dizer, pisando aqui no chão, onde Tepé, Tiaraju e seus amigos, né, lutaram pelo Rio Grande. Quantas peleias aqui deve ter acontecido, hein? Quantas mortes nesse chão que a gente está pisando aqui. Quantos corpos já não tombaram feridos em batalha. Vou conhecer mais de perto. Os nativos do Rio Grande viviam em paz, de forma organizada e harmoniosa. Mas, de repente, a paz foi abalada. Vem o Tratado de Madrid e Portugal entregaria a colônia de Sacramento, que hoje fica onde é o Uruguai, à Espanha, recebendo em compensação a região dos Sete Povos. A população de cerca de 30 mil guaranis missioneiros deveria simplesmente deixar sua terra para os, entre aspas, novos donos. Olha, a gente nem sabe como descrever, sabe? Às vezes a gente tenta ficar sem pensar, sem limpar a mente o máximo possível para conseguir entender, sentir, entender não? Sentir, né? Perceber. O que é isso aqui? O que é estar aqui?
uma experiência, no mínimo, marcante, histórica. Quantas coisas aconteceram aqui? Basta pensar um pouco, imaginar, assim, usar a imaginação na história, uns 300 e poucos anos atrás, o que estava acontecendo aqui? Missas aconteceram, quem sabe casamentos aconteceram aqui, batalhas, peleias por todo esse pampa aí, todo esse campo. E agora estamos aqui. Vamos entrar. O que está pilhando agora são os quero-queros. Cepé não compreendia como alguém que não é daqui poderia se autodeclarar dono desta terra. Pois nem ele era. O dono desta terra era Tupã, Deus. Aqui a gente vê uma estrutura em ferro, ó. E o resto tudo construído em pedra, ó. Você vê daqui, ó. Pedra sobre pedra. Parece que deixaram de propósito, né? E aqui parece que tinha que ficar, não sei. Tinha que ficar alguma coisa pra mostrar a história, pra contar a história. E a gente está indo até o fundo da igreja, a distância que já estamos da porta de entrada. E se alguma alma penada de ninja aparecer? Fala em alma penada. Seria um túmulo? Isso aqui é tudo em rocha. Rocha, né? Pedra. Imagina, aqui um coração. Um coração esculpido na pedra pura, gente. Imagina como foi feito isso aqui. E o que será que tem embaixo desse coração aí? E aqui, eu faço questão de chegar até o final da igreja, né? Começo até o final. Uma parede. Quantas pessoas já nasceram? Quantas pessoas já morreram e essa parede continua aqui? Uma curiosidade, eu vou mostrar para vocês. Olha só, um para-raios, gente. É, colocaram para-raios. Vai que acontece, né, de cair um raio aqui. Isso aqui tem que ficar assim. Claro que teto já não existe mais, né? Olha aí, hoje o teto é o céu estrelado. Incrível. Vamos dar uma olhada aqui. O que será que era aqui? Para o lado da igreja. E agora os fundos. Tem um degrauzinho de madeira aqui que eu acho que foi colocado. Outro degrau mais antigo, para facilitar. Olha aqui, ó. Descrição dos altares. Diário do capitão Jacinto Rodrigues da Cunha, 17 de maio de 1756. Então aqui estamos no fundo das ruínas de São Miguel. A essência espartana dos nossos primeiros gaúchos não permitiria que entregassem de mão beijada. Mas os invasores se juntaram e enviaram um exército estruturado e impiedoso. Os índios foram cruelmente dizimados e seu líder Cepé, em Tocaia, assassinado. Muito bem, vamos ver o que que... Parece que aqui é o fim. Aqui é o fim. Os padres jesuítas vieram para cá trazendo toda a sua sabedoria cultural. Aqui
era a casa dos padres, que segundo o diário de um guerreiro, em 1746, elas estavam pegando fogo, quer dizer, com guerra aqui, com peleia e tal. Belas casas, diz que eram, imagina, aqui era uma casa de um padre, ali outra e assim por diante. Mais um diário da época, dizendo que aqui, pelo que eu entendi, tinha ferraria, armaria, armazéns, uma casa forte com prisão e tronco, feito de tal ordem que bem mostrava a superioridade que viviam aqueles padres, diz o diário. Então aqui, quer dizer, tinha tudo aqui, de tudo, daqui até lá. Foi estabelecido, nas reduções jesuíticas, um sistema de governo que serve de exemplo hoje para qualquer nação. Realmente, olha só, o negócio é gigantesco, mostrando lá tudo. Conhecemos as ruínas de São Miguel. Aí, patrimônio histórico, ruínas de São Miguel. Está visto, está conhecido. Espero que eu tenha conseguido passar um pouquinho da emoção, do que se sente, do que se percebe, né, ao estar aqui. Especialmente para mim, que tem uma raiz muito forte por esses pampas, né? É uma raiz muito forte e muito antiga. Valeu! Ruínas de São Miguel. E até a próxima aventura. O que podemos aprender com as reduções jesuíticas? Esta terra tem dor. Esta terra tem dor. E hoje, em que essas nossas origens nos influenciam?